A gente já começa o nosso programa de hoje destacando uma briga de casal. É, uma briga de casal. Briga de casal acontece em todo lugar, né? Mas olha só o que aconteceu neste caso. Após uma briga de casal, uma mulher acabou mordendo um homem, isso aqui em Três Lagoas. Nós vamos ao vivo agora com o Henrique Neto, que já tem todos os detalhes sobre essa ocorrência. Henrique, conta pra gente essa ocorrência diferente que aconteceu aqui em Três Lagoas. Quer dizer então que a mulher, ela tá na briga ali, no tal e coisa e tal, ela foi e mordeu o homem, é isso mesmo? Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Quero, antes de tudo, cumprimentar os meus amigos são paulinos, assim como nós. Meu amigo, a mulher virou o jiraia, ou melhor, a onça. Foi assim, ó. Um homem foi atacado a mordidas pela ex-companheira aqui em Três Lagoas. Que negócio de ex, vai lá e começa a conversar, acaba desentendendo, aí já sabe, né? Um homem de 40 anos foi atacado a mordidas pela ex-companheira de 39 anos. Esse fato aconteceu por volta das 22 horas de ontem, no bairro Nossa Senhora das Graças, aqui em Três Lagoas. E conforme o registro aqui na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, a DEPAC, e o registro da delegacia diz assim: conforme registro policial, o homem procurou a delegacia informando que sofreu agressões, mordidas da sua ex-convivente na orelha e na mão esquerda. Ele causou lesões. Agora eu fico imaginando o cara levar uma na orelha, uma mordida daquela bem dada, e a mulher ainda mordeu ele na mão. Quando ele botou a mão, é boa de mordida a mulher. E se a moda pega, aí complica, né? Apesar das agressões, o homem não quis representar contra a mulher. Disse: não, doutor, deixa quieto, eu só registrei mesmo o fato para... porque se acontecer alguma coisa aí, depois eu não tenho culpa na história, que sabe como é que é. Mas foi ela quem veio me morder, viu? Eu não quero nada contra ela, não. Deixa ela de boa. Ou seja, quem é mordido uma vez, meu amigo, fica esperto. Tem aquela história do gato escaldado, tem medo de água fria? Quem é cachorro mordido por cobra tem medo até de linguiça. Eu volto com você, Rodrigo.